Outrora houve uma explosão. Uma explosão que deu à luz o tempo e o espaço. Outrora houve uma explosão. Uma explosão que pôs um planeta a girar naquele espaço. Outrora houve uma explosão. Uma explosão que deu origem à vida como a conhecemos. Depois, deu-se a explosão seguinte. Heavy clouds, dirty hands, sweaty clothes, the routine that I've learned to understand and know, play my tricks. Fragile mind, rest your head on me. Shut my eyes, I'm not here. There must be some mistake. Don't be so serious. Don't be so serious. Don't be so serious. Don't be so os olhos, estúpido.
Podia esperar ali que as vá passar. Foram-se embora. Então,
Não te queria agarrar com força. Lágrimas? Alergia ao quirálio. Então tens Dooms, como eu. Eu tenho o fator de extinção, mas o teu é mais elevado. Qual é o teu nível? Consegues vê-las? Não, mas sinto-as. Nível 2, então. O que estás aqui a fazer? A manter-me seca, tal como tu. A chuva de tempo parou. Chamo-me Fragile. Pois, já ouvi falar de ti. Ah, sim? Sam Porter Bridges. O homem que entrega. Onde por dia afasta a chuva e dá alegria. Queres trabalhar para mim? Deve ser duro andar sempre sozinho. Pois, pensava que a Fragile Express tinha muitos empregados. Muitos traidores. Já não resta muita gente, só umas quantas pessoas honestas. Para além disso, também já não resta muito de mim. Apanhei chuva do pescoço aos pés. Não te posso ajudar com isso. Faço entregas, nada mais. Aqui, central de expedição do Bridges. Prestador de serviços freelancer Sam Porter Bridges. O destinatário aguarda a encomenda. Vais para a cidade? Tem cuidado. As EPs nunca desaparecem por muito tempo. A chuva de tempo envelhece tudo em que toca, mas não consegue apagar tudo. O passado nunca nos larga. Vemo-nos por aí. Sam Porter Bridges. Should my head
Carga verificada. Obrigado. Porra! Thank you.
carga. Por que é que demoraste tanto? Chegar atrasado não é hábito da lenda. Tive... Parece que levaste uma tareia. A mercadoria está em excelentes condições. Bem, fizeste-nos esperar, mas tudo o resto parece estar em ordem, portanto, excelente trabalho. Aguardamos a próxima entrega. Para San Porter Bridges. Prioridade 1. Igor, eliminação de corpos do Bridges. Sam Porter, certo? Pois, não gostas de contacto físico. Os documentos dizem que tens uma fobia qualquer. Eliminação de corpos do Bridges? O que aconteceu? Ouve, tenho de me despachar. Explico-me o caminho. Embora. Ver isto. Este tem encontro marcado com o incinerador. Há quanto tempo é que morreu? Não sabemos a hora exata, mas diria que foi há mais de 40 horas. Não ficou em quarentena? Não foi doença, foi suicídio. Ah, porra. Tivemos sorte em encontrá-lo. Pusemos logo em gelo, mas ainda pode entrar em necrose. Vou levá-lo para onde? Num incinerador mais perto, fica a norte. Esse caminho está cheio de EPs. Não há outro caminho? Era bom, mas não temos tempo. Então, quem é meio desgraçado aqui mesmo? E mandamos esse giraldo e todo para o Arto ou perto da cidade? Nem pensar. Antes disso do que ir ao incinerador. Ouve, nós conseguimos. Só precisamos de alguém como tu. Condoms. Bem, ele já entrou nas primeiras fases de necrose. Se demorarmos, isto tudo vai ser uma cratera. Então, o que dizes? Contamos contigo? Então o Bridges celebra um contrato com o Sam Porter. É Sam. Só o Sam. Eu não vejo EPs. Só os sinto. É por isso que viemos preparados. Um bebê Bridge, hein? Contigo e com o bebê vamos dar sempre um passo à frente das EPs. Fico sempre a sentir-me mal. Bem, isso liga-te ao outro lado. Também me faz impressão. Vamos embora!
Sabes, o mundo era diferente quando era miúdo. A América era um país. Qualquer pessoa podia viajar por onde bem lhe apetecesse. Não precisávamos de estafetas como tu. Tínhamos autoestradas, aviões... Imagina, até podíamos visitar outros países. Agora isso é difícil de conceber. Como podes ver, a maré de morte acabou connosco. Fodeu-nos total e completamente. E os que tiveram a sorte de sobreviver acabaram encharcados em chuva de tempo. Depois apareceram as aberrações da praia. O mundo dos vivos e o mundo dos mortos misturaram-se. Foi aí que as pessoas começaram a refugiar nas cidades. E os estafetas como tu foram colocados no pedestal. Estamos muito longe do incinerador. Este gajo está prestes a arrebentar. Merda. Vamos ter de atalhar com as EPs. Sítio perfeito para as EPs nos apanhar. Tira-nos daqui! Sam, vês alguma coisa? Não, nada. Este bebê deve estar estragado ao lado assim.
aqui. Não consigo tirar daí. Sam! Ela, nem respire. Thank you.
London Bridge is falling down. My fair lady. Outrora houve uma explosão. Uma explosão que deu origem à vida como a conhecemos. Depois, deu-se a explosão seguinte. Uma explosão que será a nossa última. Ah, já acordaste? Então, qual é a sensação de estar de volta ao mundo dos vivos? Não te preocupes. Eu sou médico. Médico legista de formação. Chamo-me Deadman. Estou familiarizado com os mortos. Não como tu, claro. Eu nunca morri. Ao contrário do que o meu nome indica. Desaconselho-te a fazer isso. Não sou especialista, mas garanto-te que é para o teu próprio bem. Vês? Então, estou preso? Não são algemas.
É um dispositivo de ponta que mantém uma ligação entre todos nós. Nós? Ah, nós. Sim, Bridges. A melhor esperança da humanidade para o futuro. Ou para evitar a extinção, se preferires. Certo. Onde estou? Que horas são? Observa. Empurra-as contra a tua pele. Assim. Calma. Isso quer dizer que o teu corpo tem uma boa ligação com as algemas. Olha, olha. As algemas vão olhar por ti 24 horas por dia. Quem diz algemas, diz Bridges. Estamos cá para ajudar. Porra, 2 dias? Durante esses dias, tomamos a liberdade de recolher amostras dos teus fluidos. És um repatriado. Isso torna-te muito especial. O que aconteceu aos tipos da EC? O nó central foi obliterado na aniquilação. Game over, meu. Só sobrou uma cratera. Os únicos que receberam vidas para continuar a jogar foste tu, por razões óbvias, e o teu bebê Bridge avariado. O bebê está bem? Ah, foi marcado para a eliminação. Para que é que o queremos? Não funciona. Ah, perdemos toda a gente. Não só a eliminação de corpos, a minha equipa, a sede, toda a Vredefort, toda a gente na cidade do Nó Central. Estamos na nossa base, na cidade do Nó Capital. Ou melhor dizendo, na nossa nova sede. Sudbury pareceu ser a escolha lógica. Mas a nossa equipa de implementação foi dizimada. E não há muita coisa que eles consigam fazer em 2 dias. As coisas aqui estão uma confusão. Felizmente, o diretor e a equipa de apoio não estavam na cidade na altura. Por isso, a cadeia de comando continua intacta. Odeio ter de fazer isto já, mas tenho um trabalho para ti. Essa marca é de quando foste repatriado? Ah, e a outra marca? Uma mulher agarrada a mim numa gruta. Estou a ver. Tens a fé-fobia. Não admira que andasses lá fora sozinho, onde ninguém te toca. Vou tentar ter mais cuidado, Sam. Bom, o trabalho é uma entrega urgente. Chegou um pedido de morfina do gabinete da presidência. Qual presidente? A América acabou? Ou estás a falar do presidente de Nó Central? Não, não é do presidente de Nó Central. A América ainda vive, Sam. Eles disseram que o cancro entrou na fase final. Que a situação é crítica. Mas ainda há tempo. Porque eu? Olha, Sam. Faz esta entrega. Prometo-te que tudo vai fazer sentido. Faz tu a entrega. Eu não estou realmente aqui. Peço desculpa. Isto é só um holograma quiral. E lá... vêm as lágrimas. É uma reação alérgica à transmissão quiral. Na verdade, estou na ala de isolamento do grande edifício triangular. Ah, cá está a morfina. Deste modo, o Bridges celebra oficialmente um contrato com o Sam Porter. Então, vocês têm morfina aí. O que é que se passa? Diz a verdade. A verdade, Sam, é que a última pessoa a governar a América quer ver-te pessoalmente. Vais mesmo dizer que não? Mm-hmm.
Muito bem. Vejo-te na ala de isolamento. Verificar ID. Autorizado. Autorizado. Bem-vindo, Sam Porter Bridges. Ordem de encomenda para Sam Porter Bridges. Precisa de transporte de morfina à ala de isolamento para a administração imediata à Presidente. Verifica o mapa das algemas se estiveres perdido. A ala de isolamento deve ser bastante óbvia. Se tiveres dúvidas de como chegar lá, põe marcadores e desenha rotas. Experimenta e vais perceber o que estou a dizer. Confirmar que estás no caminho certo, olha para a tua bússola. Nunca te vai enganar. Isto é desde que tenhas um destino. Central não era só o lar da sede do Bridges. Era também a sede do movimento reconstrucionista.
Se a Presidente não tivesse precisado de um tratamento especial, nunca teria partido. E se não tivesse partido, nós também não teríamos. Indicam todos a mesma tendência. Então, o que mais podemos fazer? Já tentámos tudo. Tudo. Devíamos começar os preparativos. Sam! Sou eu, o Deadman. Desculpa, esqueci-me. Temo que o estado de saúde se tenha deteriorado. Obrigado. Isto vai ajudar a atenuar a dor. E permitir que ela fale contigo nos seus últimos momentos. Ela? A primeira e última mulher a chegar à presidência dos Estados Unidos. Não te podes ter esquecido dela. Ela criou-te. Não estás propriamente vestido para uma reunião. Tira essa farda antes de entrares. Aquele é o braço direito da Presidente, o diretor do Bridges. O Die Hardman? Ah, pertenceste ao Bridges 1. Então não é preciso fazer apresentações. Há quanto tempo, Sam? 10 anos? Olha para nós. Duas aberrações imortais a encontrar-se desta forma. Pois, bem. Também é bom ver-te. A Presidente está à tua espera. É a tua mãe. A Bridget. Ela não está muito em si. Mas sei que te vai reconhecer. Senhora Presidente, trouxemos o Sam. Vamos deixar-vos a sós. Sam, eu sabia que ias voltar. Está tudo bem contigo? Sim, eu sei que me odeias. Ah.
Amelie. Amelie? Lembras-te da Amelie ter ido para o Oeste? A viagem demorou 3 anos. Ela está a tentar reconstruir o país. Ainda continua nessa, hã? Tu eras a pessoa que eu queria enviar, Sam. Estamos a ficar sem tempo. Ajuda a Amelie, ela precisa de ti. Juntos, podem ajudar-nos a restabelecer os laços. Podem unir a América. Sam, se não nos unirmos outra vez, a humanidade não sobreviverá. Não precisamos de um país. Agora já não. Precisamos. Sozinhos não temos futuro. Não, a América acabou. Bridget é presidente de coisa nenhuma. Sam, ouve-me. Ouve-me. Afinal, estás disposto a ajudar-me? Não, eu... Eu amo-te, Sam. Estarei à tua espera na praia. Senhora Presidente! Oh, não! Ok. Doutor, precisamos da sua ajuda! Todos apostos! Ela está a fibrilar! 50cc. Ela não está aqui assim. Fique comigo, senhora presidente. A pulsação está a descer. Aguente. Estamos a perdê-la. Ninguém pode saber que a Presidente morreu. Se a notícia se espalhar, o Bridges está acabado. O que aconteceu aqui não sai desta sala. Percebeste? Sim, Sr. Diretor. Mas ainda há a questão do corpo. Sem a eliminação de corpos. Temos isso tratado. Antes de morrer, a Presidente fez um contrato contigo. Do que é que estás a falar? Enquanto membro do Bridges, vais trabalhar connosco para reconstruir a América. Achas que me vais recrutar? Ela também tentou. Ela conseguiu. Vê o teu pulso. Se isso não é simbólico, então não sei o que é. Diretor, o cancro espalhou-se pelo corpo todo da Presidente. Recolher órgãos está fora de questão e não há necessidade de autópsia. O corpo da Presidente tem de ser cremado antes que entre em necrose.
E se não for cremado, este lugar vai ser uma cratera. O que querem que eu faça? Neste momento não temos nenhum Porter. E os membros da equipa de SE com quem trabalhaste morreram. Mas o corpo da Presidente tem de ser queimado. A estrada que liga o nó capital ao incinerador ficou comprometida depois da anulação. O único caminho que há é a pé, pelas montanhas. Mas a densidade quiral é altíssima lá. Só podem ser EPs. Este trabalho tem requisitos. Dumes, repatriado. Ou seja, eu. Porquê? Sam, já estás de serviço? Faz o teu trabalho, Sam Porter Bridges. Posso dizer umas palavras? A Presidente Strand acreditava no reconstrucionismo americano. Trabalhou incansavelmente para unir a nação outra vez. E sem ela, não haveria Bridges. Ela merece um funeral com todas as honras. Mas não lhe podemos dar um. Se ela morrer, a América morre. Sem ela, o Bridges deixará de existir. Ouve. A cremação da Presidente deve ser levada a cabo com toda a discrição. Mesmo que ninguém descubra o que se segue, quem a vai substituir? Admite? A América morreu. Sam, a América ainda não morreu. Ele acabou de dizer que morre com a Bridget. Ela pode já não estar connosco, mas ainda temos uma América digna da Presidência. Desculpa, o quê? Não vamos falar disto agora. O que importa é que vamos acabar o trabalho da tua mãe e reconstruir a América tal como ela queria. Esta é a razão da existência do Bridges. Portanto, dá o primeiro passo, Sam. E leva o corpo da Presidente para o incinerador. Se não nos unirmos outra vez, a humanidade não sobreviverá. Tu eras a pessoa que eu queria enviar, Sam. Estamos a ficar sem tempo. Eu amo-te, Sam. Estarei à tua espera na praia. As instalações ficam a sudoeste. Lembra-te de que vais passar por território de EPs. Construímos o incinerador no topo das montanhas para a matéria quiral no fumo não chegar à cidade. Não vai ser fácil carregar o corpo até lá. Vamos estar sempre a monitorizar-te. Se acontecer alguma coisa, nós ajudamos-te através das algemas.